Chegando aqui na carreira 26, nós tínhamos feito juntos até aqui a carreira 17, e depois nós voltamos trabalhando essa mesma sequência que tínhamos feito aqui de trás para frente. Então, fiz uma carreira com a cor salmão, que é essa aqui, duas com goiaba, que é essa, depois uma com salmão, que é essa. Duas com a verde, que é essa aqui. Duas com a goiaba, que é essa. E a última agora, que é a carreira 26, com a cor salmão novamente. Então, fizemos aqui mais 9 carreiras, depois a 17, estamos na carreira 26, ok? Agora eu volto a trabalhar com a cor verde. Então, vou fazendo aqui o último ponto baixo dessa carreira. Passo aqui para o primeiro ponto de base, pego o fio verde e fecho aqui a carreira 26 com ele. Então, estamos iniciando aqui a carreira 27. Faço uma corrente e nessa carreira eu vou começar já fazendo a diminuição. Então, nesse mesmo ponto de base, eu vou pegar apenas a alcinha da frente do ponto de base, passo para o próximo, também pego apenas a alcinha da frente, conduzo o fio aqui por dentro e formo o ponto baixo. Agora eu vou fazer 5 pontos baixos, um em cada ponto de base. Um, dois, três, quatro e cinco. E agora volto a fazer a diminuição. Então, passo para o próximo ponto de base, pego apenas a alcinha da frente, passo para o próximo. Também pego apenas a alcinha da frente, conduzo o fio aqui por dentro e formo o ponto baixo. Eu vou fazer e depois eu faço novamente 5 pontos baixos, um em cada ponto de base. Eu vou fazer essa mesma sequência por toda a carreira e volto finalizando com você. Já finalizando a carreira, eu vou fechar com um ponto baixíssimo aqui no primeiro ponto baixo que iniciei. Então, finalizamos aqui a carreira 27 e nela nós temos 36 pontos aqui na base. Eu vou fazer agora a carreira 28 também com fio verde. Então, faço uma corrente nesse primeiro ponto de base. Eu já vou começar fazendo aqui uma diminuição. Então, pego aqui as duas alcinhas da frente de cada ponto de base, conduzo o fio e formo o ponto baixo. Agora trabalho 4 pontos baixos, um em cada ponto de base. Agora vou fazer novamente uma diminuição. Então, no próximo ponto de base, pego a alcinha da frente. Passo para o próximo ponto, também pego apenas a alcinha da frente, conduzo o fio e formo o ponto baixo. E faço novamente 4 pontos baixos, um em cada ponto de base. Eu vou fazer essa mesma sequência por toda a carreira e volto finalizando com você. Já finalizando a carreira, vou fazendo aqui o último ponto baixo. Vou passar a minha agulha aqui para o primeiro ponto baixo que iniciamos. E vou pegar agora o fio salmão. E fecho aqui a carreira já com o fio salmão. Puxo aqui o fio verde. Nós finalizamos aqui a carreira de número 28 e agora vamos iniciando a carreira de número 29. Eu faço uma corrente
E aqui nesse primeiro ponto de base, já começo a fazer uma diminuição. Então, pego aqui a alcinha do ponto de base, passo para a próxima. Também pego a outra alcinha, sempre as alcinhas da frente. Conduzo o fio, formo o ponto baixo. E agora vou fazer três pontos baixos, um em cada ponto de base. Na carreira anterior, que é a carreira 28, nós finalizamos ela com 30 pontos aqui na base, ok? Feito aqui então os três pontos baixos, já na carreira 29, agora eu vou fazer uma outra diminuição. Então, passo para o próximo ponto de base, pego a alcinha da frente, no próximo também pego a alcinha da frente, conduzo o fio, formo o ponto baixo. E trabalho mais três pontos baixos, um em cada ponto de base. Eu vou fazer essa mesma sequência aqui por toda a carreira e volto finalizando com você. Já finalizando a carreira, vou fazendo aqui o último ponto baixo, que eu vou passar minha agulha aqui para o primeiro ponto de base. Pego agora aqui a cor goiaba e conduzo aqui por dentro, fechando aqui a carreira de número 29. Agora eu vou cortar aqui o fio verde e o fio salmão. Corto eles dois, já não vou trabalhar com eles dois aqui. Vou amarrar aqui um no outro, fazendo aqui uma sequência de três nós. Coloco essa sobra aqui para dentro, vou ficar aqui apenas com fio salmão. Vou fazer aqui o primeiro ponto dessa carreira, para segurar bem aqui a posição do meu fio. Aqui eu vou colocar agora o enchimento aqui no nosso gato bolota. Alongar a laçada. Você vai pegando o enchimento e vai colocando agora aqui por dentro. Com o enchimento aqui no corpinho do nosso gato bolota. Então, tá dessa forma. Vou colocar minha agulha aqui novamente na laçada. Eu iniciei aqui fazendo um ponto baixo. Vamos agora fazer a carreira de número 30. No próximo ponto de base, também vou fazer um ponto baixo. E agora eu faço uma diminuição. Faço agora dois pontos baixos, um em cada ponto de base, e depois eu faço a diminuição. Vou fazer essa mesma sequência aqui por toda a carreira e volto finalizando com você. Já finalizando a carreira, eu vou fazendo aqui a última diminuição e vou fechar com um ponto baixíssimo aqui nesse primeiro ponto baixo que iniciamos. Então, finalizamos aqui a carreira de número 30. Para fazer a carreira de número 31, eu vou fazer uma corrente. Vou começar aqui fazendo uma diminuição. No próximo ponto de base, faço um ponto baixo. Depois, faço novamente uma diminuição. E no próximo ponto de base, faço um ponto baixo. Na carreira 30, nós ficamos com 18 pontos baixos.
E agora estamos aqui trabalhando a carreira 31. Quando você finalizar a carreira 31, você terá aqui apenas 12 pontos baixos. Eu vou completar a carreira e volto finalizando com você. Já finalizando aqui a carreira, depois de fazer o último ponto baixo, eu vou prender com um ponto baixíssimo aqui nesse primeiro ponto baixo que iniciamos. Então, temos aqui 12 pontos na base. Agora, para fazer a carreira de número 32, eu vou fazer aqui 6 diminuições. Então, começo aqui fazendo uma corrente. Pego duas alcinhas, uma de cada ponto, e faço uma diminuição. Passo para o próximo ponto, pego a alcinha de dois pontos e faço a diminuição. E vou fazer aqui um total de 6 diminuições. Feita aqui as 6 diminuições, eu vou cortar o fio. Vou passar a sobra aqui, deixo um pouco de linha para fazer aqui o último acabamento. Passo a sobra aqui por dentro da agulha de tapeçaria e vou pegar agora aqui os pontos e vou unindo aqui com a agulha de tapeçaria. Terminar de fechar. Vou passar a agulha aqui pelos seis pontos que tem base. Puxo, então, aqui ficou fechadinho. Faço aqui um nozinho. Passo a agulha aqui por dentro. Vou sair aqui em uma carreira, onde também esteja trabalhando com a mesma cor. Faço aqui um outro nozinho. Passo novamente aqui. Então, aqui eu vou cortar agora o fio. E nós temos aqui a parte do corpinho já finalizada. Agora, nós vamos fazer aqui o rabo do gato bolota. Para fazer o rabo, eu vou começar a trabalhar com a primeira cor que fizemos aqui o roxinho, que no caso desse gato aqui é o verde. Então, começo aqui com o fio verde. Eu vou fazer um círculo mágico. Conduzo o fio aqui por dentro, prendo com uma correntinha e vou fazer 6 pontos baixos. Feito 6 pontos baixos, eu vou puxar aqui o fio do círculo mágico. Então, temos aqui a primeira carreira pronta. Passo aqui para o próximo ponto de base, faço dois pontos baixos, vou marcar aqui o primeiro ponto e vou trabalhar dois pontos baixos em cada ponto que tenho aqui na base. Finalizamos aqui a segunda carreira com 12 pontos aqui na base. Retiro o marcador. Passo para o próximo ponto. Faço dois pontos baixos. Marco aqui o primeiro ponto que fizemos. Passo para o próximo ponto de base. Faço apenas um ponto baixo, no próximo dois pontos baixos e no próximo um ponto baixo. Faço essa mesma sequência por toda a carreira. Finalizo aqui a carreira e tenho 18 pontos aqui na base.
Vou retirar o marcador. Vamos começar agora a quarta carreira. Faço aqui um ponto baixo. Eu vou colocar o marcador atravessado, que é para eu saber a direção aqui da carreira. Eu vou trabalhar um ponto baixo para cada ponto que tenho na base. Então, vou fazer novamente aqui 18 pontos. Quando eu chego aqui no marcador, eu já finalizei essa carreira. E vou fazer mais duas carreiras da mesma forma. Por isso, já deixo o marcador aqui, que quando eu chegar aqui, eu já vou estar trabalhando a quinta carreira. E depois, novamente, faço a sexta carreira. São 18 pontos em cada uma das carreiras. Então, aqui há quatro. Finalizo essa e faço mais duas da mesma forma. Um ponto baixo para cada ponto de base. Então, finalizada aqui as nossas seis carreiras, até agora está dessa forma. A partir daqui, eu vou trocar a cor do fio. Então, vou passar pelo próximo ponto, coloco a minha agulha aqui na base. Vou trabalhar agora com o fio goiaba. Vou dobrar a ponta dele, deixando uma sobra. Passo aqui por dentro, fazendo então um ponto baixíssimo. Essa sobra eu vou deixar aqui na base. Vou trabalhar os pontos aqui e vou prendendo a sobra do fio goiaba. Faço aqui uma corrente. Nesse mesmo ponto de base, eu vou fazer um ponto baixo. E vou trabalhar agora um ponto baixo para cada ponto que tenho na base. Vou fazer aqui um total de 18 pontos, então, um em cada ponto de base. Já finalizando a carreira, eu vou fechar com um ponto baixíssimo aqui nesse primeiro ponto baixo que iniciei. Continuamos aqui com 18 pontos na base. Finalizamos a sétima carreira. Agora eu vou fazer a oitava carreira e já começo fazendo a diminuição. Então, faço uma corrente. Eu vou pegar aqui a alcinha da frente do ponto de base. Passo para o próximo também. Pego a alcinha da frente. Conduzo o fio, formo o ponto baixo. Passo para o próximo ponto de base. Faço um ponto baixo. E depois eu faço novamente uma diminuição. Vou fazer essa mesma sequência aqui por toda a carreira. No final, você terá aqui 12 pontos baixos pela carreira. Já finalizando a carreira, vou fazendo aqui o último ponto baixo. Venho aqui no primeiro ponto baixo que iniciamos. Passo aqui a minha agulha. Agora vou trocar novamente a cor do fio. Vou trabalhar agora com a cor salmão. Dobro a ponta do fio, conduzo aqui por dentro. Essa sobra vai vir aqui para a base que eu vou trabalhando aqui em cima dela. Vou fazer uma corrente no mesmo ponto de base. Faço um ponto baixo. Estamos agora trabalhando a carreira de número 9. E vou fazer um ponto baixo para cada ponto que tenho aqui na base. Já finalizando aqui a carreira 9, eu vou finalizar a carreira já trocando a cor. Vou voltar a trabalhar aqui com fio goiaba. Então, vou passar minha agulha aqui pelo primeiro ponto de base, conduzo o fio goiaba e faço aqui um ponto baixíssimo. Então, finalizamos a carreira 9, vamos agora começar a carreira 10. Eu faço uma corrente, vou iniciar aqui fazendo uma diminuição. Então, pego aqui as duas alcinhas, uma de cada ponto, a alcinha da frente, conduzo o fio
e formo aqui um ponto baixo. Agora vou trabalhar quatro pontos baixos, um em cada ponto de base. Faço agora mais uma diminuição. E agora vou finalizar a carreira fazendo mais quatro pontos baixos, um em cada ponto de base. Nessa carreira, nós vamos passar a ter apenas 10 pontos baixos aqui na base. Para finalizar a carreira, eu vou passar aqui para o primeiro ponto baixo que iniciamos e vou trabalhar agora com fio verde. Então, conduzo o fio verde aqui por dentro, formando aqui um ponto baixíssimo. Tenho 10 pontos aqui na base. Vou fazer uma corrente nesse mesmo ponto de base. Faço um ponto baixo e vou fazer um ponto baixo para cada ponto de base. Feito aqui os 10 pontos, passo aqui para o primeiro ponto de base, vou prender com um ponto baixíssimo. Finalizamos a carreira 11, vou fazer a carreira 12 também com fio verde, então faço uma corrente nesse mesmo ponto de base, faço um ponto baixo e continuo trabalhando um ponto baixo para cada ponto que tenho na base. Finalizada aqui a carreira 12, eu passo a minha agulha aqui para o primeiro ponto que iniciamos, pego novamente agora o fio goiaba, conduzo ele aqui por dentro. Finalizando a carreira, vamos começar agora a carreira 13, faço uma corrente. Nesse mesmo ponto de base, faço um ponto baixo e trabalho um ponto baixo para cada ponto que tenho na base. Já finalizando a carreira, eu vou passar aqui a minha agulha para o primeiro ponto de base, pego agora o fio salmão, conduzo ele aqui por dentro, fechando a carreira. Faço uma corrente no mesmo ponto de base, faço um ponto baixo. Estamos aqui fazendo agora, já iniciando a carreira 14, e vou trabalhar um ponto baixo para cada ponto que tenho na base. Para finalizar a carreira, coloco aqui a agulha no primeiro ponto de base, vou pegar o fio verde, conduzo ele aqui por dentro, fechando a carreira. O fio salmão e o goiaba, eu vou cortá-los. Amarro aqui um no outro. Vou colocar essas duas sobras aqui por dentro. E vou trabalhar agora a última carreira com fio verde. Faço aqui uma corrente, nesse mesmo ponto de base, faço um ponto baixo e vou fazer um ponto baixo para cada ponto que tenho na base. Finalizando a carreira, eu passo a minha agulha aqui nesse primeiro ponto de base e fecho com um ponto baixíssimo. Então, ficou dessa forma. Aqui eu vou cortar o fio, deixando uma sobra para fazer a costura.
colocar aqui essa sobre uma agulha de tapeçaria. Passo a laçada aqui por dentro e vou colocar o enchimento aqui no rabo do gato bolota. Com o enchimento, ele vai ficar macio, só que bem firme. Então, você precisa colocar aqui bastante enchimento, porque nós vamos costurar ele em pezinho aqui no corpo do gato bolota. Então, eu vou vir aqui nessa última carreira que trabalhei com os 42 pontos antes de começar a fazer a diminuição. Vou colocá-lo aqui na parte de cima, bem aqui ao meio, dessa forma, e vou fazer a costura. Pegando aqui um ponto no corpinho e outro ponto aqui no rabo do gato. Pegando sempre aqui na posição onde você vai deixar com que os pontos fiquem invisíveis aqui, dessa forma. E lembrando também que nós vamos fazer a costura com ele aberto, para que ele fique firme aqui. Já finalizando aqui a costura. Eu vou fazer aqui um nozinho. E passo a sobra aqui por dentro. E corto aqui a sobra. Agora, nós vamos fazer os pés aqui do nosso gatinho. Eu vou fazer mais uma agora com você. Você vai precisar de quatro pezinhos. Eu vou trabalhar agora com fio branco. Começo fazendo um círculo mágico. Conduzo o fio aqui por dentro, prendo com uma correntinha e faço seis pontos baixos. Feito seis pontos baixos, eu puxo aqui o fio do círculo para ele se fechar. Venho aqui no primeiro ponto baixo que fizemos, faço aqui dois pontos baixos. Então, aqui já estamos iniciando a segunda carreira. Vou marcar aqui o primeiro ponto da segunda carreira e vou trabalhar dois pontos baixos para cada ponto que tenho na base. Então, finalizamos aqui a segunda carreira com 12 pontos baixos. Vou retirar o marcador, passo para o próximo ponto, faço um ponto baixo. Já estamos iniciando aqui a terceira carreira e vou fazer um ponto baixo em cada ponto que tenho na base. Finalizei aqui a terceira carreira, retiro o marcador, passo para o próximo ponto, faço um ponto baixo, coloco novamente a marcação e vou fazer a quarta carreira também trabalhando um ponto baixo em cada ponto que tenho na base. Então, já finalizada aqui a quarta carreira, vamos fazer agora a quinta carreira, que é a última. Eu inicio aqui fazendo uma diminuição. Coloco o marcador. Vou fazer agora três pontos baixos, um em cada ponto de base, faço uma outra diminuição,
Vou fazer mais 3 pontos baixos, um em cada ponto de base, e para finalizar, faço uma outra diminuição. Então, temos aqui 9 pontos na base. Vou retirar o marcador. Passo aqui para o próximo ponto. Fecho com um ponto baixíssimo. Vou deixar aqui uma sobra para fazer a costura. Passo aqui a sobra pela laçada. E vou colocar o enchimento aqui no pezinho. Com o enchimento aqui nos pezinhos, eu vou costurar eles abertos da mesma forma que fiz aqui no rabo do gato. Eu venho aqui nessa direção dessas primeiras listas aqui do fio verde. Então, viro aqui para baixo. Então, pelo bordado aqui, eu sei aqui qual é o meio. Aqui eu vou deixar uma distância maior aqui. Então, coloquei aqui nessa direção aqui do focinho. Esse aqui fica um ponto para dentro, esse aqui de trás vai dar certinho aqui na direção do focinho do gato. Esses aqui vai ser sempre um ponto para dentro. De distância aqui, eu coloco 4 pontos. E aqui na parte de trás ficaram 3, 6 pontos. Vai ficar assim nessa direção. Eu vou costurar os pezinhos e já te mostro como ficará. Vou costurar da mesma forma que costurei aqui o rabo do gato. Com os 4 pezinhos já costurados, então ficou dessa forma. A última parte que nós vamos fazer aqui são as orelhas aqui do nosso gato bolota. Eu vou trabalhar uma orelha com o fio salmão, já fiz um aqui, e a outra eu vou fazer com o fio goiaba. Eu vou prender o fio na agulha e vou fazer 5 correntes. Volto aqui na segunda corrente, depois da agulha, e vou fazer um ponto baixo. E trabalho mais um ponto baixo em cada uma das outras correntes. Nós vamos ter aqui um total de 4 pontos baixos. Eu vou virar o trabalho, passo para o próximo ponto. Faço um ponto baixo, no outro faço um ponto baixo e no outro mais um ponto baixo. Então ficaram aqui 3 pontos. Viro o trabalho, passo para o próximo ponto, faço um ponto baixo e no próximo mais um ponto baixo. Então ficaram 2. Viro o trabalho, passo para o próximo ponto de base e faço um ponto baixo. Aqui eu vou cortar o fio, deixando uma sobra para costura. Passo aqui a sobra dentro da laçada. Essa parte aqui de baixo, eu vou virar, então ficam aqui as 2 sobras, uma em uma lateral e a outra na outra, ok? Colocar essa sobra maior aqui na agulha de tapeçaria. Essa carreira aqui é a número 7. Então, aqui nessa direção aqui, onde eu tenho a sobrancelha, aqui eu vou costurar aqui a orelha. Então, passo aqui na base, pegando aqui o ponto de base. E passo aqui na orelhinha.
Pego novamente aqui os pontos de base. E passo aqui na orelha novamente. Pego mais uma vez aqui na base. Outra vez aqui na orelha. Eu vou fazer o último ponto aqui na base. Feito aqui esse último ponto, eu vou pegar essa sobra, essa outra sobra que eu tenho. Vou fazer aqui dois nozinhos. E pego essas duas sobras e escondo aqui por dentro. Pego aqui a outra orelha, venho aqui na outra direção. E vou costurar da mesma forma. Eu vou costurar aqui a segunda, arremato os fios e volto te mostrando como ficará. Depois de finalizada aqui a costura das orelhas, o nosso gato bolota ficou dessa forma. Nós temos essa versão aqui que trabalhamos na nossa videoaula e tenho essa outra cor em amarelo, marrom e ferrugem. Depois de pronto, ele terá 16 centímetros aqui no comprimento e a altura aqui são 14 centímetros. Ok, meninas? Espero que vocês tenham gostado. Ele realmente é bem fofo. Tenho certeza que vai fazer muito sucesso aí na sua casa. Antes de finalizarmos, eu quero convidar você para se inscrever em nosso canal. Clique no sininho das notificações para que você fique sempre por dentro de todas as novidades que vão aparecendo por aqui e também nos ajude a divulgar o nosso trabalho, curtindo as nossas videoaulas e compartilhando em suas redes sociais. Certinho? Então, nos vemos nas nossas próximas videoaulas. Beijinhos e até mais!